Bom dia, boa tarde, né? boa noite, depende do horário que você vai estar assistindo esse vídeo. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Estamos aqui hoje para mais um vídeo. Vou mostrar um pouquinho aqui da minha rotina de casa. Vou mostrar também o que eu preciso concluir hoje, tá? Tem alguns projetinhos aí, tem uma encomenda. Então, vou mostrar um pouquinho do meu dia para vocês. Esse vídeo não é um vídeo de passo a passo, tá? É um vídeo do meu dia a dia. É, nós aqui não somos só artesãs, eu sempre digo isso, gente, porque esses dias eu, re eu recebi um comentário assim absurdo: ai, para com essa né, xingou de vlog, eu quero passo a passo, não quero saber da sua vida, sabe? Mais ou menos isso. E é muito complicado porque as pessoas só querem, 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 né? Receber e aqui eu não compartilho só passo a passo. Se eu fosse compartilhar só passo a passo, ia ter vídeo uma, duas vezes ao mês, tá? Então, aqui eu compartilho a minha vida. Tudo bem que o canal é Ateliê Doce Crochê, só que é tudo que envolva aqui o meu ateliê, porque o meu ateliê, como todos sabem, é aqui na minha casa, tá? Então, hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia a dia, eu vou mostrar aí as cores que eu escolhi. Eu tive uma, uma inspiração muito boa, tá? Eu sigo a Franciele Nogueira, acredito que muitas de vocês conhecem, ela mora no Canadá. E ela tá montando um quartinho pra filha dela, para Olivia, então os terrosos, gente, ai, lindo, dá pra tirar várias inspirações. Tá aqui segurando o carregador, que o celular tá quase descarregando. É, ela, é, com os tons terrosos, a gente consegue fazer várias combinações, e hoje eu escolhi uma delas para tá fazendo. É, vou fazer um, um tapetinho, sobre ver se ficou legal, bacana, eu faço um outro também depois. E eu tenho encomenda de pano de prato também, tá? Então vou mostrar um pouquinho do meu dia para vocês. Já mostrei aí, né, meu café da manhã, aquele meu, meu momento que eu sempre, quando acordo, tomo meu café, dou uma olhadinha lá nas minhas plantas, vejo como que tá, tá tudo certinho, já arrumei cama. Ontem à noite eu dei uma, uma geral na casa, aquela, aquela rotina noturna que eu até deixei. Eu, eu, eu vou deixar esse vídeo aqui para vocês na, na descrição, tá? Eu sempre faço aquela aquela limpeza noturna, sabe? A gente sempre deixa a casa toda arrumadinha, porque no outro dia vai me ajudar bastante, né? Eu não vou precisar fazer todo o serviço antes de começar a trabalhar com o um crochê. Então, ajuda bastante, tá? Então, se você tá chegando aqui agora no canal, não me conhece, eu sou a Camila. E esse é o canal Ateliê Doce e Crochê. Sejam muito, muito, muito bem-vindos aqui no nosso canal. Se inscrevam para fazer parte aí da nossa família. Falta apenas 1500 inscritos pra gente completar aí o nosso sonhado 100 mil. Então eu conto com a ajuda de vocês, se inscrevendo, ativando as notificações para não perder nenhum vídeo. Essa semana vai ter passo a passo do nosso tapete maele vocês estão ansiosos, eu estou, gente. Tá? Também vou escolher uma cor bem bonita pro tapete maele para vocês. E é isso daí, gente. Se você gostar desse vídeo, não deixe de avaliar deixando o seu like e o seu comentário. Vou mostrar aqui agora pra vocês o que eu separei e no que eu vou trabalhar hoje, tá bom, pessoal? Estou aqui com as minhas cores, olha só que cores lindas. Gente, eu acho que eu tenho sobras do goiaba, tá? Vou dar uma procuradinha. E também do cru. Eu quero aí acabar com as minhas sobrinhas, mas é difícil, gente, porque quanto mais a gente vai crochetando, mais sobrinha vai ficando, né? Então, pessoal, olha, que eu escolhi essas cores lindas. O goiaba, o salmão. Vou ver se eu troco, gente. Esse salmão aqui é uma sobra, por isso que eu peguei. Não lembro mais a marca dele. É uma sobrinha que eu tenho. Ó, ah, mas eu tô achando bem clarinho. Não sei se eu troco por um da Barbante Soberano, que é mais vivo. Ou se eu uso essa sobra mesmo. Eu acho que eu vou usar essa sobra mesmo, né, gente? Vamos trabalhar com aquilo que a gente tem. Sem precisar abrir um novo, né? Eu deixo o novo pra uma encomenda, futuro, para algum outro projeto. Então, pessoal, tem aqui o goiaba. Eu vou deixar as cores na descrição do vídeo pra vocês, tá? Da Barbante Soberano, o Salmão e o Havana. Eu acho que essas três cores vão ficar maravilhosas juntas, olha só. E aqui eu tenho o Barbante Soberano Cru, gente. Que eu sou apaixonada por ele. E eu acho que eu tenho sobrinhas também, tá? Você encontra aí os Barbantes Soberano no Crochetando Armarinhos. O link sempre tá aqui na descrição pra vocês, tá? Preço super bacana dos Barbantes Soberano. Lá você encontra tudo que você precisa pro seu artesanato, gente. Vale muito a pena conferir, tá? E aqui eu tenho os meus panos de prato. Esses panos eu compro aqui na minha cidade, Para quem é de Catanduva, eu compro no Laura Atelier, tá? É, gente, é R$2,75 cada pano desse aqui, pé de galinha. Deixa eu ver se eu se eu mostro, se eu passo a medida dele para vocês. Eu sempre trabalhei, desde o início, gente, ó, com essa marca, ó. Deixa eu focar... NFT têxtil. Ó, o tamanho é 45 por 69, tá? Ele tem a barrinha dos lados e aqui na pontinha é durinho, sabe aquele um que não desfia? Então eu só viro e passo o biquinho, tá? Mas ele é ótimo, ó, pé de galinha. E eu tenho encomenda dele todo branco e eu tô com muitas, muitas sobrinhas de fio branco. Tenho aqui esse lis que é lindo. É um fio ó, de é, 100% algodão mercerizado da Barbante Soberano, gente. Linha premium. Pensa num fio gostoso para trabalhar que dá um efeito maravilhoso. Então, vou utilizar esse daqui. São 12. Eu não vou conseguir fazer os 12 hoje, gente, porque eu quero montar o tapete. Eu tô muito curiosa para saber como que vai ficar esse tapete. Quero muito fazer. Aqui também daria para estar utilizando o bordeaux. Ao invés do Havana, também ficaria lindo. Também quero fazer. Ou então apenas o Havana, o Goiabe e o Bordeaux. Também quero fazer essa combinação. E vou trazer aqui para vocês depois, tá? para vocês verem no próximo vlog. Então é isso, gente. Eu vou trabalhar aqui as minhas linhas. Eu tenho sobrinhas de várias linhas, gente. A linha Liz, o texto dela é o 295. Tenho outras sobras aqui do texto 295 também. Tenho também é, branco da, da linha Amigurumi, tá? Da Barbante Soberano. Gente, é uma delícia de trabalhar com o fio Amigurumi com esse fio liso aqui para biquinho de pano. Fica muito, muito bonito. Fica um biquinho mais firminho, sabe? Fica lindo. Então, esse aqui é o meu projeto para hoje. Vamos ver aí quantos panos eu vou conseguir fazer. Se o tapete vai ficar bacana. Eu tava pensando em fazer uma aplicação de flor com uma cor diferente dessas aqui. Vamos ver se vai dar tempo de fazer tudo isso, gente, tá? Mas eu vou compartilhar tudinho aqui para vocês. Agora, bora trabalhar. Pessoal, já tô aqui com a base do meu tapete pronta, ó, na cor cru. Eu tô fazendo o um modelo espiral, que tem aqui no canal, tá? Não sei ainda se eu vou usar o bico lis, se eu vou usar o bico do tapete Maria Flor. Eu ainda não sei. É, eu comecei ele com 45 correntinhas, tá? Aí ele ficou com uma duas três quatro cinco seis sete oito nove bloquinhos aqui no início Pra quem tá aqui nossa mas e aí como que eu consigo a videoaula o link também vai estar tá aqui na descrição para vocês nosso tapete espiral elegante tá bom se eu for usar algum bico diferente eu vou deixar também o tapete né que eu utilizei aqui, o bico que eu for usar aqui também vai estar tá aqui na descrição e depois eu vou mostrar pra vocês como que vocês vão acessar a descrição porque eu sei que tem muita gente que não sabe como entrar na descrição do vídeo eu vou mostrar para vocês, tá? É só, pessoal, peguei aqui o celular da Ana Clara para mostrar para vocês como que vocês vão acessar a descrição, tá? Ó, tá aqui no canal e aqui tem os vídeos, tá? Vamos entrar nesse aqui, por exemplo, ó. vlog de produção tapetes com tamanhos especiais. Eu vou clicar. Tem o anúncio, tá? Aí aqui, ó, gente, tá? O tapete com tamanhos especiais. E tem essa flechinha aqui do ladinho, ó, tá vendo? Essa flechinha aqui, ó. Esse Vizinho. Vocês vão clicar nele, tá? O telefone tem que estar tá na vertical para vocês conseguirem acessar, tá? Então, eu vou clicar aqui na descrição, nessa flechinha aqui, tá? E vai abrir aqui todas as informações do tapete, tá bom, pessoal? Ó. É, aqui eu sempre coloco alguma introdução, alguma abertura, coloco aqui as cores que eu utilizei, ó, coloco aqui o link do Seja Membro do canal, se você ainda não é, venha se tornar membro aqui do canal com a gente, coloco aqui as informações do um, Crochetando Armarinhos, o WhatsApp, o link do site lá, entendeu? Tudo eu coloco aqui, então, quando tem, aqui eu coloco aqui também o link da maquininha de cartão, Quebra um galho aqui pra gente nessa época de pandemia, que o pessoal tá sem dinheiro, então dá pra você parcelar a sua, a, a, as encomendas, né, no cartão. Então, todas as informações vão estar tá aqui, tá bom? Ó, o meu Instagram pessoal, meu Instagram aqui do canal. Então, gente, a descrição, com o telefone na vertical, vocês vêm e clica nesse vizinho aqui, tá? Aí vocês vão mostrar aí a descrição para vocês. Então para as meninas e meninos que tinha dúvida, é assim que acessa a descrição e é na descrição que eu deixo os links e tudo mais, tá bom? Então agora vamos trabalhar. <music> Olha só eu finalizei aqui o meu tapete. Eu estou encantada com essas cores. Meu Deus do céu, tá muito lindo. Eu vou ver se eu consigo deixar a foto que eu vi de inspiração aqui no cantinho, tá? Mas o canal é da Franciele Nogueira. Tá, é o quartinho da Olívia, que ela tá montando agora do bebezinho dela que vai nascer aí, tá? E gente do céu, como que ficou bonito e eu acho que eu vou aproveitar aqui vou fazer mais um viu já hoje para ficar o parzinho pessoal Tô pensando em fazer e depois se me sobrar um tempinho ainda fazer eu acho que os dois pontos de prato eu ainda consigo fazer também porque esse tapete aqui ele é muito rapidinho tá ele é o tapete espiral elegante aqui do canal já tem passo a passo dele o link vai estar tá aqui na descrição para vocês como eu já disse no início e a única modificação que eu fiz é que na videoaula, eu faço duas carreiras de leque e os pontos altos sobre o leque, prendendo, né? Entre um ponto e outro com ponto baixo. Aqui eu fiz três carreiras de leque, ó. E a última carreira de pontos altos, tá? A única diferença. Mas ficou maravilhoso! Lindo demais. Apaixonada por ele, gente. Agora eu vou parar aqui. E vou adiantar o meu almoço, que hoje tenho tudo para fazer, gente. Não tenho nada pronto. É, e vamos lá, né? Aí depois do almoço eu volto e continuo aqui. Mas é assim: é rapidinho, acho que umas duas horinhas eu consigo fazer o outro tapetinho. E acredito que ainda me sobra um tempinho aí para fazer um ou dois panos de prata ainda aqui. Quero que o dia hoje seja bem produtivo. Ai, gente, olha isso. Lindo demais, né? Daria também, ficaria lindo, gente, se fosse essas duas cores aqui, ó. E aqui para cima, depois, a última carreira no bordô. Acho que ficaria muito bonito. Se você quiser ver essa combinação aqui no canal, deixa aqui nos comentários. Que eu posso estar tá trazendo uma peça aí com essa, com essa combinação, tá? No Goiaba, Havana e Bordô. E é isso daí. Agora eu vou dar aqui um tempinho. E adiantar o almoço, eu já volto aqui mostrando para vocês. <music> Gente, quem aí gosta de comida assim Bem molhadinha Hoje a estrela do prato é a berinjela A gente ficou uma delícia E as almôndegas Bom, é uma falsa almôndega, né Eu fiz na fryer, gente Em 15 minutinhos ficou prontinha E essa aqui eu não coloquei ovo Porque eu não tinha farinha de rosca Então é só a carninha mesmo Bem temperadinha, tá agora partiu almoçar voltei pessoal depois do almoço já peguei aqui ó rapidinho consegui fazer mais um tapetinho agora é mais ou menos três da tarde tá gente façam é muito rápido de fazer dá pra fazer aí vários durante o dia cerca de uma hora e meia duas horinhas a gente consegue fazer um tapetinho desse depois no fim do vídeo eu vou passar para vocês as medidas e o peso dele e por quanto eu vendo, tá? Mas já tô apaixonadíssima por esse par de tapete, gente. Agora, como ainda é bem cedo, eu vou ver se eu consigo fazer pelo menos um ou dois paninhos. Que eu quero encerrar meu dia hoje, lá pelas seis da tarde, gente. Não quero ficar crochetando até de noite hoje. Então, lá para pelas seis, eu já quero encerrar meu dia, finalizar aqui o vídeo com vocês. Esse vídeo vai ir ao ar pra vocês na segunda-feira. Dia 5, se eu não me engano, tá? É, eu vou tirar aí a. Hoje é quarta, quinta e a sexta e o fim de semana para ficar com a família. Não vou trabalhar, então, não, provavelmente eu nem vou tá colocando vídeo esses dias aí no canal, tá? Esse vídeo aqui vai para vocês na segunda, tá? Então, eu vou dar uma, uma adiantada aqui, né? Já, já até arrematei o fio, gente. Ficou só esse primeiro fio aqui, ó. Pra eu tá estar arrematando dos dois tapetinhos, ó. Já tá tudo arrematado. E agora eu vou pegar os meus paninhos de prato para fazer. Eu tenho encomenda de 12. Vou ver se eu consigo fazer pelo menos dois hoje, o restante amanhã, ou então mais uma parte amanhã. E finalizar o resto no fim de semana, tá? Vamos ver se eu consigo. Mas eu tô querendo gravar para vocês também, porque os biquinhos que eu escolhi para tá fazendo são lindos. Então é isso, bora trabalhar. A ah, gente, eu tô encantada com essa combinação de cor, apaixonada, gente. Então é isso, bora trabalhar mais um pouquinho, né? Finzinho de tarde por aqui, pessoal. Eu corri finalizar esse vídeo que eu não quero deixar para finalizar amanhã. E, gente, vim gravar antes que escureça, já tá até bem, bem aí, quase que escurecendo. Mas, pessoal, olha só, vim trazer para vocês a minha produção do dia. Eu não comecei o meu dia muito cedo, tá? Comecei meu dia, comecei a trabalhar com crochê, era mais ou menos umas oito e meia e parei mais cedo pro almoço, almocei com tranquilidade, dei um tempinho aí, depois voltei. E era por volta de umas três da tarde, eu finalizei o segundo tapetinho, gente. Olha só. E depois, pessoal, eu peguei para fazer os biquinhos, escolhi bicos fáceis e rápidos, ó. Esses dois aqui, ó, tá até sem arrematar, gente. Se eu fosse arrematar, iria escurecer e eu não ia conseguir finalizar para vocês, tá? Esse biquinho lindo aqui, ó. E esse é do canal lá da minha amiga Josi de Paula. Olha esse bico, coisa mais linda, gente. Lindo demais, né? Do canal da Josi. Vou deixar a playlist de biquinho da Josi aqui na descrição do vídeo para vocês. E esse daqui é do meu canal, é aqui do nosso canal, ó. Esse bico também fica lindo, bem rapidinho de fazer. E vou deixar a playlist também do canal, do... Desculpa, gente, a playlist dos biquinhos aqui do canal. Nós não, não temos muito, se não me engano, temos cinco modelinhos de biquinho. Aqui na descrição também para vocês, tá, ó. O paninho, gente, como que eu faço essa encomenda dele todo branquinho? Como eu disse para vocês, eu passo caseado, ó, na minha peça todinha e aqui na parte de baixo eu faço os biquinhos, tá? Olha só, gente, valor de venda dos paninhos. A medida eu passei para vocês aí, né? Um pouco mais cedo, logo que eu dei a abertura no vídeo eu passei para vocês a, a, a medida do pano. Avulso, gente. Eu estou vendendo a 12 reais cada paninho. É grande, é pano de qualidade, alvejadinho, gente, ó. Retinho. 100% algodão, né? Pé de galinha, ó. Eu vendo a 12 avulso e a partir de 10 peças eu faço a 10 reais cada um, tá? Então, é um ótimo preço. Deixa eu tentar abrir aqui os outros para vocês verem. Esse aqui é o primeiro. Aqui tá uma bagunça, gente, tava medindo a peça para vocês. Bagunça não, tá? Tem brinquedo ali dos gatos, minha bolsa ali em cima, a vida real, né? A fita que eu tava medindo o tapete aqui. Então, coloquei pra fumar aqui no cantinho. Que se eu fosse ajeitar isso daqui, eu ia perder um pouco de tempo. E, como eu disse, quero priorizar aí a luz do dia pra estar tá gravando para vocês. Olha só como ficou aqui. Esse aqui é o biquinho daqui do canal. Deixa eu pegar outro paninho aqui embaixo. Duro, né, gente? Gravar, segurar o celular e tudo mais. Olha que lindo gente, olha isso então lembrando para vocês que eu vou deixar a playlist tá tanto do canal da josi de biquinho como daqui do canal para vocês e esse aqui também é da josi ó tá a josi e a Ana Paula a Ana Paula também tem uns uns bicos lindos, gente, mas olha só tá então eu faço a bainha em todos eles, passo ó em todo o paninho. E o biquinho aqui na parte de baixo. Então, vendo a 12 avulso é e dez reais a partir de 10 peças, tá? E aqui tá o nosso lindão, nosso tapete que ficou maravilhoso. Combinação perfeita de cores. Olha só. Lindo, né, pessoal? Nunca canso falar que é lindo. Eu amei, sabe? Essas cores são a minha cara. Eu amo esses tons. São as minhas, os meus tons preferidos, são os tons terrosos, tá? Os rosados também, mas os terrosos são maravilhosos, né? E, gente, o meu tapete ficou com 68 de comprimento por 43 de largura, tá? Comecei ele aqui com 45 correntinhas. Ele ficou nessa medida, valor de venda. Eu vou vender esses dois aqui que eu fiz com sobrinhas a 35 reais cada um. Não importa se a pessoa comprar os dois, se comprar avulso... Vai ser R$35,00 cada um, tá? Já quero fazer mais. Tô super animada. A gente me conta aqui se vocês querem ver mais combinações. Tô muito afim de fazer, como eu disse pra vocês, no goiaba, Havana e vinho. Acho que vai ficar maravilhoso. Se eu fizer, eu venho mostrando aí pra vocês no próximo vídeo, tá? Vou tentar gravar aí esse fim de semana prolongado pra vocês. É, se eu for trabalhar. Tô pensando em finalizar essa. Essa. É, encomenda de fones de prato, fazer mais algumas peças. Também tem alguns tapetes para encomenda que eu preciso fazer. E aí eu vou gravando para vocês e mostrando aí durante essa semana, tá bom, pessoal? Então é isso, gente? Essa aqui foi a minha produção do dia de hoje. Achei que produzi super bem. Se eu tivesse acordado um pouquinho mais cedo, teria rendido muito mais. Eu acordei por volta de 7 e meia da manhã. Eu costumo acordar. Aí por volta das sete. Mas eu até achei que até que rendeu bem, né, pessoal? E é isso daí. Bom, pessoal, e esse foi o vídeo de hoje. Espero de coração que vocês tenham gostado. Tô aqui, ó, querendo muito parar aqui, ajeitar a sala onde eu tava trabalhando, tomar um banhão daqueles, lavar cabelo. Jesus, como tá quente hoje, gente. Não vejo a hora de fazer isso. Eu achei que até que o meu dia rendeu muito, muito bem. Espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado aí um dia todo de produção comigo. E é isso, gente. Quero convidar vocês que não me seguem ainda para me seguir lá no Instagram, no arroba Conto Doce Crochê. Conto com vocês por lá. E também, pessoal, ajude a gente aí a alcançar logo a nossa marca do 100K. Compartilha esse vídeo com o que vocês acham que gostam desse, desse tipo de conteúdo. Não deixe de avaliar, deixando o seu likezinho e o seu comentário, tá bom? É isso daí. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.